de manto preto. Somos da Katsuki, nuvens vermelhas. Mas se quiser, cê pode vir, bandana arriscada. Salve galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou o Junior. Eu sou a Luana. E esse é o nosso canal Johnny React. E galera, vamos reagir hoje ao rap do Kong do Papyrus. Papyrus, não sei como Papyrus. Fala. Papyrus. Protetor da ilha. E mano, eu gostei muito do rap do Godzilla. Tá aí nos cards. E agora pra quem não vamos ouvir o do King Kong. A gente não assistiu ainda os filmes do MonsterVerse, que é King Kong, Godzilla e essas paradas aí. Mas vamos ouvir o rap, mesmo sem assistir. Depois a gente assiste os filmes e decide qual lado a gente vai estar. Mas aqui a gente vai decidir se a gente vai gostar do som ou não. Lembrando que vai ser 2 em 1. Vai ter o rap do King Kong também, do Yondax, beleza? Então primeiro vamos ouvir o do Papyrus da Batata. Papyrus ou Papyrus? Vamos falar Papyrus. E se você é novo por aqui, já vai deixando o seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho, porque aqui eu vejo todos os dias. É isso aí. Vamos. Lucas. I don't lie. Existe um lugar, ninguém sabe onde está. Se você encontrar, esse é o meu lar. Quem aqui está, temem o meu nome. Muitos anos atrás, eu já era cultuado por ser grande demais. Porque sabiam que todos podiam até tentar. Sabem que eu tô no topo da cadeia alimentar. Invadir então a minha ilha. Esses humanos sujos só sabem destruir toda essa confusão. Eles irão pro chão. E eu irei mostrar quem é que manda aqui. Vocês que começaram toda essa guerra. Eu só estou aqui pra proteger minha terra. Só volte pra casa, esse é um recado. Pois a ilha é bem pior quando está de baixo. Existe um lugar, ninguém sabe onde está. Se você encontrar, esse é o meu lar. Quem é que mano, está? Muito top, temem cara. O meu nome. Tô arrepiado, velho. Causar o terror. O ilhão da caveira. Tem um protetor. Se quer me ajudar, nós somos aliados. Que nada é mais forte que o rei dos macacos. O cachorro superior. Mais poderoso aqui. Ameaçador. Pode contar que sim. Eu tenho a força pra te dar um fim. Quer tocar na minha ilha primeiro? Tem que passar por mim. Ô, louco! Caramba! Tenebroso, hein? Pensei só em mim. Olhei a natureza. Esse mundo aqui não é de você. Aqui provavelmente só serão almoços de alguém. Eles são os inimigos. Só que vocês me querem morrer. Eu vou mostrar o maior perigo. Prefiro que fogo a força do meu soco. Se entrar no meu caminho, porra de medo. Se me tornar seu pior pesadelo. Toda essa força que eu tô concentrando. Que macaco fogo. Acaba se queimando. Existe um lugar, ninguém sabe onde está. Se você encontrar, esse é o meu lar. E quem aqui está, temem o meu nome. King Kong. Causar o terror. O ilhão da caveira. Tem um protetor. Se quer me ajudar, nós somos aliados. Que nada é mais forte que o rei dos macacos. Cachorro superior. Mais poderoso. Aí, Ju. É a raça deles lá. Tenho a força pra te dar um fim. Quer tocar na minha ilha primeiro? Tem que passar por mim. Se tem alguém que queira causar o terror. A ilha da caveira. Tem um protetor. Se quer me ajudar, nós somos aliados. Que nada é mais forte que o rei dos macacos. Cachorro superior. Mais poderoso aqui. Ameaçador. Pode contar que sim. Eu tenho a força pra te dar um fim. Quer tocar na minha ilha primeiro? Tem que passar por mim. Ó, que da hora! King Kong, King Kong, King Kong. E eles me tiraram da minha antiga vida pra muito distante. Eu não fiz nada, eu não tenho medo desse Godzilla. Só poder quem não se garante na porrada. Eita lasqueira, vai ter a grande luta tão esperada, velho. Mano, a atmosfera dessa música tá incrível, velho. Eu queria ter um macaquinho. Compre. Eu vou comprar um King Kong. Eu quero. Aí ele me leva no alto assim e fica...
Mano, tá muito bom isso, a melodia, mano, as vozes de fundo, tudo, é a combinação que eles fizeram, a letra. Por mais que eu não entenda sobre o MonsterVerse, os filmes, deu pra entender muito bem, né? Através da letra que eles fizeram, tá bem elaborada, bem simples. Que o King Kong, ele é o protetor da ilha, né? Os humanos vão lá invadir a ilha e tal, aí pra passar, pra invadir a ilha tem que passar pelo King Kong, que ele é o protetor. Rei, né? É, ele é o rei dos macacos também. Enfim, galera, tá muito bom. A edição, mixagem, tudo perfeitinho. Muito top, os caras tão vindo com tudo, né? E o rap... Inclusive, como eu ia falando no começo, o Iron Master, a mix e a masterização dele, mano, é perfeita. Muito top. Sério. Os caras sabem o que estão fazendo. É o beat também, né? É, beat. Mano, o Iron Master top, é zica, eles estão com as parcerias da hora, hein, velho? E é isso, agora vamos ver o do Yon Dax. Bora. E olha o nome da música. Jacaré que dorme vira polo. Tá tirando onda, hein? Ó. Beat dos deuses. Invadiram minha ilha, acordando todos os monstros, despertando minha ira. Então eu parto pro confronto, eu peço a força aérea. Por um vou matar, porque tentam conturbar rapaz desse lugar. Estão em solo sagrado, então ajam com respeito. Saibam que eu sou protetor, por isso eu bato no peito, protegendo humanos, olhando os ideias que é meu. Por isso eles me cultuam, como se eu fosse um deus. De todos os oponentes, ninguém defende os humanos. Remido em toda a ilha, por todas as criaturas. Os seres daqui sabem do que sou capaz. Mesmo fragilizado, eu vingarei meus pais. Caminhando entre as chamas, não temo nenhum exército. Fico capaz de matar o próprio Samuel Jackson. Meu, honrar dos meus pais. Eu deixo esse solo fértil. Desde pequeno aprendi. Eu nunca temei nenhum exército. Hoje meu território é verdadeira. Eu sou o protetor da Ilha da Caveira. Reverenciado. Eles conhecem o meu nome: King Kong. King Kong. Hoje meu território é verdadeira. Eu sou o protetor da Ilha da Caveira. Reverenciado. Eles conhecem o meu nome: King Kong. King Kong. Pra um novo inimigo, minha ajuda é solicitada. Usa poder porque é fraco, não garante na porrada. Hoje saberemos quem é a criatura mais forte. E aí, já tô acostumada a bater em Lacoste. Uma onça do Kong, Godzilla vai ao solo. Como diria quem Black, cara que dorme vira polo. Mas tem medo e todos sabem que Kai eu tô brincando. Jacarezinho toma logo uma chatada no crânio. E a comida de hoje é churrasco de largado. E na lenda Saiyajin, eles me chamam de Osaro. As referências. Tá dando um seu inimigo distante. E não podemos esquecer, Luffy tem Monkey no nome, a tropa do Kong. Caraca, não fechado no gato. E pros mais hardcore, é a tropa do mamaco. Pode vir com sua energia, pode usar seu poder todo. Que o Kong é mais brabo, eu resolvo no soco. Se invadir meu território, a ilha é verdadeira. Eu sou o protetor da Ilha da Caveira. Reverenciado, eles conhecem o meu nome: King Kong. King Kong. Já que meu território, a ilha é verdadeira. Eu sou o protetor da Ilha da Caveira. Reverenciado, eles conhecem o meu nome: King Kong. Brabo! Mano! Que da hora, velho. A gente é surpresa essas referências que ele trouxe. Teve várias referências de vários bagulho aí, mano. Kai Black. Aí apareceu, acho que era o Eminem, não sei, né? Apareceu o Eminem ali. Cortando as carinhas. É, cortando os bagulho ali. Aí o Monkey D. Luffy, o Osaru, né? O Goku, você tá falando Osaru. Várias referências da hora. Tem que tá com o Titan também, né? Pelo que eu vi. Como diria Kai Black, jacaré que dorme vira polo. Que da hora, velho. Mano, essa música tá sensacional. É rap raiz mesmo. Raiz, e muito... Não tem esse negócio de flow. Sim. É rap, rap, linear. E muito zoeira, velho. Rimando. Eu amei essa música. Da hora. Ficou muito da hora. Pô, seria da hora também um trap. Trapzão do King Kong, tá ligado? Porque tem rap, tem que ter trap. No estilo MH Rap, tá ligado? Trapizada. Jacaré que dorme vira polo. Tá ligado. Godzilla que se segure aí, hein, véi? Caramba, tô ansioso pra ver essa luta, hein? Então é isso, galera. Se você gostou, chegou até aqui, já deixa o seu like. Se inscreva no canal. Ative o sininho. E nos siga nas redes sociais que tá aqui embaixo. Nos vemos no próximo vídeo. Falou. Não siga nas redes sociais, é só no Instagram, burra. De manto preto, somos da Katsuki. Nuvens vermelhas, mas se quiser cê pode vir. Bandana arriscada, é impossível de fugir. Oh, oh, oh. E eu já te falei, não mexe.